Lisboa, vamos fazer a primeira reunião científica anual da Sociedade Portuguesa de Ensino de Audiovisual. Vamos fazê-lo precisamente chamando e pedindo o apoio dos colegas pneumologistas, neurologistas, pediatras, maxilofaciais, nacionais, aqueles que verdadeiramente sabem de ciências do sono e no sentido de que a nossa profissão dentária possa aprender, possa criar laços de científicos em termos de formação e fugir à tentação perigosa que eventualmente possa existir de pensar que as doenças do sono se limitam à apneia ou síndrome da apneia obstrutiva do sono e que se resolve com próteses, como muita gente diz. De facto, não se tratam de próteses, são ortóteses, mas têm, como tudo na medicina, indicações precisas e é importante ouvir toda a classe médica estar connosco, a juntar-se. É um dia, um sábado, estamos com uma agenda muito interessante, pesada, multidisciplinar, e em que pretendemos, de facto, mostrar o panorama e aprofundizar o conhecimento sobre as armas terapêuticas ao nível da odontostomia.